E aí, galera, tá começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 6h30 da tarde aqui na CBT Santa Cecília. Tem também aí mais uns 4 bônus por aí, 8 páginas no Facebook, 2 no Instagram. Estamos... Muita coisa. Bombando. Tô com o Cláudio Feliciano aqui da Autêntico. O assunto hoje é sério. Cláudio, vistoria, laudo, é tudo a mesma coisa? Como é que funciona? O pessoal confunde muito, né? Vamos lá. Primeiro, existe o laudo de transferência de propriedade do veículo, que serve também para tirar uma segunda via de documento, também serve para pedir uma, requerer uma nova placa, que extraviou, desgastou, mudou o padrão. Então é feito o laudo de transferência. O laudo é usado no sistema do Detran, que nós somos homologados para isso, onde o carro é vistoriado alguns itens dele, dando ok os itens de segurança, motor, chassi, dando tudo ok, nós damos esse laudo aprovado, que vai diretamente para o sistema do Detran. E aí eles conseguem, fazemos o trabalho que eles faziam antigamente, só que hoje de uma maneira muito profunda, né? Até porque vocês são credenciados, né? Credenciados, já há 10 anos somos credenciados. Antigamente era Denatran, Brasília, depois passou para o estadual, hoje é Detran. Né? Então somos credenciados já desde o início, ok? No entanto, esse laudo daí vai te permitir isso. Agora, existe uma diferença, existe a perícia cautelar. Perícia cautelar tem outra finalidade. Você quer identificar a procedência do veículo, quer identificar se esse carro tem um dano estrutural significativo, se ele teve uma batida que vai comprometer uma nova apólice de seguro, ou se ele tem um motor que pode estar adulterado, porque trocar um motor e às vezes troca inadvertidamente, às vezes o cidadão é de boa fé, mas onde ele mandou trocar, às vezes aproveitaram colocar num bloco de outra origem, é uma origem duvidosa, isso compromete todo o veículo. Então a autêntica procura identificar isso para que o particular ou quem está comprando de outro particular ou quem está trocando numa concessionária, que as concessionárias prezam muito por isso, assim como as lojas de grande marca, né, que tem em Santos, prezam também por isso em toda a região, sempre pede uma perícia da autêntica para poder identificar essa procedência. A gente está gravando aqui na matriz, isso aqui é enorme. Quantos metros quadrados tem aqui? Temos quase 1.000 metros de área, somos uma das maiores do litoral do estado de São Paulo, uma das maiores de São Paulo também, do estado de São Paulo, e temos várias unidades. Em Santos, aqui é a matriz, na Senador Feijó, e temos em várias outras cidades. Temos em São Vicente, temos 2 na Praia Grande, 1 dentro do Auto Shop, temos em Peruíbe, Mongaguá, temos em Cubatão e Guarujá. Tá? Não somos franquia. Tá? E isso é importante dizer, porque por não sermos franquia, conseguimos dar um atendimento muito personalizado aos nossos clientes. Né? Independente de que cidade que ele vai estar sempre falando com o mesmo corpo gerencial da autêntica. E, aliás, 10 anos, dá mais uma coisa em comum, né? O Namoral fazendo 10 anos e a Autêntica 10 anos. Fiquei sabendo que o Namoral 10 anos agora há pouco, você me falou, né? E a Autêntica também, 10 anos que a gente oficializou isso como 10 anos. Na verdade, dá um pouquinho mais, mas 10 anos efetivamente acelerando o fundo aí. Eu acredito, como leigo, que você deve ter salvado algumas pessoas de um péssimo negócio. Já tivemos vários casos aqui, tanto de evitá-los, quanto também de constatar que ele já fez um péssimo negócio. Porque tem muita gente que acaba vindo fazer depois de concretizar o negócio. E o fundamental é fazer antes de concretizar o negócio. Né? Então já teve casos de a gente pegar um carro clonado aqui, porque comprou sem maiores informações e tudo, e aí já foi, né? Já depositou dinheiro e coisa e tal, sempre gera um tipo de problema. Mas felizmente temos tido muito sucesso em evitar essa aquisição, ou de um sinistro, um carro de perda total, a pessoa compra, paga o valor de mercado, quando vai fazer uma pólice seguro, não dá seguro. Aí vai verificar, esse carro já foi inundação, esse carro teve, tá sem os airbags, porque deu um sinistro de grande monta e por aí afora, né? Como é que você caiu no mundo das perícias, cara? Você, qual é a origem do Claudião, nosso amigo Claudião? Não, eu sou de outro segmento, mas agora já sou desse segmento há 10 anos. Eu fui gerente do sistema de lacração da região inteira e notei que Santos precisava, e a região toda, de um trabalho muito profissional, muito especializado, que não tinha. Né? As concessionárias carentes dessa informação, o próprio cidadão santista, que é um cidadão exigente, cidadão de Praia Grande, de São Vicente, Guarujá e assim por adiante, é um cidadão que quer saber o que ele está comprando, quer ter, preza muito para o carro, a nossa frota é muito boa. Né? Então a gente sentiu a necessidade de fazer um investimento grandioso, como você pode ver, para que desse esse bom atendimento ao povo, né, da região. E olha, aqui tem a salinha de espera, olha o piso disso aqui, isso aqui é uma maravilha das perícias e dos laudos, né, cara? As meninas. Temos aqui uma
uma frente de atendimento, né? Alguns brincam, parece um poupa-tempo, né? É porque é para o cliente chegar aqui e ter o máximo de agilidade no atendimento, entendeu? Ter o máximo de cortesia no atendimento, tem um café expresso ali, tem Wi-Fi à vontade, tudo para que o cliente se sinta assim como ele se sente dentro de uma concessionária ou em qualquer outro lugar que ele seja bem atendido. Esse é o nosso objetivo. Cláudio, bom tê-lo aqui no Namoro. Vou lançar um desafio. Vamos gravar a próxima na Praia Grande? Vamos. Vamos fazer Praia Grande, é a unidade mais recente, a nova que nós abrimos lá. Nós já tínhamos uma, mudamos de endereço, agora está ali na Guilhermina. É uma unidade também muito bonita, que faço questão de apresentar para vocês no próximo. E a nossa audiência na Praia Grande é maciça, assim. De cada 10 e-mails que eu recebo, 6 são da Praia Grande. Todos os lugares são maciços, né? E Praia Grande temos dois locais, temos uma no Auto Shop e temos na Guilhermina, né? O Auto Shop atendendo mais de 30 lojas lá dentro. E da Guilhermina ali também, pegando todas as lojas, concessionárias e o particular, o cidadão de Praia Grande também sendo bem atendido lá. Obrigado. Esse é o Claudião, meu amigo. Opa! Um cara sério, sério, trabalhador, é verdade. Eu gosto de falar batalha, isso. A gente batalha. Eu gosto de falar isso quando eu vou gravar com as pessoas, porque o cara acha, oh, não, isso aqui tem muito tempo de trabalho, de dedicação. Nada cai do céu. Nada cai do céu. Não é? Já tivemos grandes investimentos, tanto em equipe, quanto em treinamento, quanto também assumindo grandes responsabilidades perante ao cliente, né? Então aqui, ó, autêntica, selo de qualidade na moral. Continua aqui na Autêntica, eu estou batendo papo com o Cláudio lá na salinha, tomamos o café, quem chega? Sérgio Caramico, bom vê-lo aqui, cara. Eu escutei sua voz de longe, ouvindo a sua voz aí, irreconhecível, né? Pô, cara, que legal, pô, você foi trazer teu carro aqui na Autêntica e, ó, selo de qualidade, cara. Todos os meus carros, quando eu faço transferência, eu trago aqui. Esse aqui estava muito tempo parado, estava com placa velha, eles estão fazendo a vistoria, sempre aqui. E tem novidade aí, né? Jet Ski Lounge. Que legal, velho. Eu fiz um ao vivo lá. Na verdade, eu fui visitar o Henrique, né? Eu falei, pô, aí fiquei sabendo que você tinha reassumido. Fiz um ao vivo, cara. Ah, uma semana atrás, eu olhei, tinha mais de 900 visualizações. Você pegou de volta a PGN, mudou de nome. Conta pra quem tá em casa e curte jet ski. Olha, você sabe que eu gosto de arrumar pra cabeça, né? A Marina, eu tinha vendido ela alguns anos atrás. Um pessoal foi tocar e... impressionante, eles não conseguiram administrar, não conseguem manter qualidade. Eu acho que é o pessoal que não é apaixonado que nem a gente. Então, eles tinham quebrado. Eles realmente estavam entregando ponto agora no começo de dezembro. E eu chamei um amigo meu, acho que você conheceu o João Cairala. Oh, foi campeão mundial de jet ski lá no Lake Havasu. Campeão mundial de jet ski. E aí, vamos pegar? Pô, não vamos deixar Santos sem Marina. Pegamos... infelizmente, o PGN, que lá atrás era muito forte, o nome já não está mais forte por causa das bobagens que fizeram, principalmente com o pessoal de Santos. A gente mudou para Jet Ski Lounge, a gente vai criar um ambiente, estamos integrando também com o pessoal lá de São Paulo, da Motor Grid, que a gente participa. Já outro dia a gente já estava com mais de 10 carros lá do pessoal que tinha descido. Então, uma proposta diferente, um ambiente gostoso, mas é o que eu gosto, ou seja, é minha paixão. É jet ski, é os amigos, é sair pra fazer passeio. Sérgio Caramico, bom tê-lo aqui no Na Moral, aprovando o selo de qualidade. Olha, não era combinado aqui, nós cruzamos com ele aqui, selo de qualidade autêntica. Eu, pelo menos meus carros, tá todo vindo aqui, não tem ainda o que reclamar, espero que não vou ter nunca. E Jet Ski Lounge, breve no Bolt TV. Sempre pronto, né, meu amor? Erros de gravação, malandro. Nós avaliamos toda a estrutura do carro. Estrutura... se teve algum dano de leilão... Tá difícil. Vai, continua, meu. Bom, é feito pesquisas. Uhum. Onde é feito... Ih, e olha pra lá também, viu? É. Tá só de perfeito. Qual é o teu lado melhor que tu gosta? Meu lado pequeno.
de costas. Vamos voltar, vai, do começo. Que é vindo aqui, nós temos um atendimento bom, nós temos um atendimento específico para eles também. Específico não é legal. Ele é o futuro comodoro do Bahia, cara. Não é sério, né? Brincadeira. Como é que te convidaram lá pra ser o diretor social lá? Que legal. Ah, o Reginaldo, né? O Reginaldo, ele quer uma diretoria reciclada, né? Diretoria mais atuante, coisa e tal. E resolveu chamar, não só eu, chamou vários diretores lá. E estamos tocando, tentando fazer um programa legal lá, para um clube é muito social, muito familiar, né? Isso é legal. Aliás, põe imagem, nós estivemos gravando a festa de aniversário. Bela festa, o lugar é lindo.